cumprindo as diretrizes de comunicação social do Exército Brasileiro, o comando da 12ª Brigada de Infantaria Leve Aeromóvel realizou a 12ª edição do Universitário Aeromóvel nos dias 4 e 5 de maio, no Forte Ipiranga. O evento tem por finalidade apresentar aos formadores de opinião algumas das atividades desenvolvidas na caserna. Desenvolver o espírito de liderança e atributos da área afetiva. O General Welder, comandante da Brigada Aeromóvel, realizou a abertura do estágio com uma palestra institucional expondo as missões da Brigada. Se for GPO, a gente vai apoiar, vai fazer como fomos no ano passado lá para a Intervenção Federal. Nós ficamos lá de março até dezembro. Mas se não for isso, fazemos. Cumprimos missão em prol do Brasil, basta que o Brasil nos acione por meio dos mecanismos legais. E também participamos de missão internacional de paz, como o senhor disse, nós fomos a brigada que mais foi para o Haiti. Os estagiários foram divididos em pelotões para a realização de algumas tarefas e receberam materiais de emprego militar. Durante todo o dia 4 de maio, os alunos realizaram atividades como competições de remo de guerra, então agora é a puxada da final, depois a gente vai ter o terceiro lugar. E, meu, não tem nem o que dizer sobre essa prova, sensacional, trabalho em equipe move montanhas e todo mundo sincronizado, todo mundo junto, quem estava dentro do bote, fora do bote. Instruções de nós e amarrações, pista de pentáculo militar. Vai certo! Excelente, excelente, vamos embora. Uma das coisas importantes que eu senti aqui dentro também foi principalmente o trabalho em equipe, de um ao outro começar a se motivar a conseguir realizar as atividades. Instruções de tiro. Agora vamos fazer o jogo. Tem que tomar um alvo. Meu camarada vai marcar um ano. Técnicas de orientação noturna. Aqui, aí aqui ó. Um. Tira a mão do chão. Dois. Falta 20. Então vai lá. O problema é o referente. Instrução de primeiros socorros. No final da noite, após as atividades, os estagiários pernoitaram em barracas de campanha, nas dependências do Forte Ipiranga. Na manhã do dia 5 de maio, os estagiários participaram do hasteamento do pavilhão nacional. E deu uma formatura de conclusão de estágio. Durante a atividade, houve a entrega de premiações e diplomas aos participantes, com a presença de seus familiares e amigos. Para ser um líder, é preciso que faça e passe por todas as provas, por todas as situações em que os seus subordinados, em que os seus integrantes de suas equipes irão passar. Para aí sim, poder exercer a liderança. E isso os senhores vão usar a vida inteira. Em qualquer setor, de qualquer profissão que os senhores irão desempenhar. Os senhores sempre dependerão de outras pessoas. E o trabalho em equipe é fundamental. Aeromóvel! Brasil! Força! Brasil!